Salve, rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês aqui, estilo Adriano, mais um canal pra vocês, mais um vídeo. Galera, chegou a bola da Shopee, né, galera, a bolinha da Shopee, né, galera, que nós pediu aqui. Não chegou a chuteira ainda, galera, não chegou as meias, mas chegou a bola. Então vamos fazer lá um box aí, direto com o box da, de uma chuteira e de uma meia. A chuteira foi do Ali, beleza, galera, a chuteira foi do Ali. Olha o jeito que veio aqui, galera, ó, aberta, não foi eu que abri, isso aqui foi, já vi dos correios. É, eu até pensei que fosse o entregador, mas acho que não foi ele. Não sei o que aconteceu aqui, mas veio rasurado aqui, beleza? Mas a chuteira chegou intacta, não chegou com mancha, nada, marca, nada não, beleza? Então, a declaração do vendedor lá foi 9 dólares, 9 dólares aí pra vocês, beleza? Então, eu não sei se esse vídeo vai sair no dia aí do sorteio, vai antes ou depois. Se for depois, galera, ignore aí o sorteio, que o sorteio é dia 15. Então, pra você que caiu de paraquedas, que eu tô fazendo um sorteio no canal de uma chuteira, uma caneleira, uma camisa de time e meia de time profissional. Pra você participar, vai nesse Instagram que tá aparecendo aí. E vê a primeira foto do perfil, segue as regras lá, se você tiver interesse. Se não tiver interesse, vamos assistir o vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e deixa o like, beleza, galera? Quanta meta marota aí de like? 400 likes. 400 likes aí, beleza? Então, nem dá lá uma rasurada na chuteira aí, bora. Pode abrir, puxa aí, pode rasgar, rasga mesmo. Pode rasgar, tá rasgada mesmo. Beleza, galera? Então, inscreve no canal, galera. Dá uma força aí pra nós aí, beleza? Manda salve aí, que a gente vai estar respondendo. Eu vou mandar um salve aí pro um aí, que ninguém olhou. Eu não tenho tempo de estar vendo um comentário, galera. Dificilmente eu ver comentário. Quando eu vejo, eu respondo, porque eu tenho uma loja que eu tenho que cuidar de outras coisas. Mas quando eu vejo lá, eu lembro, eu mando um salve, eu respondo, beleza? Então, galera, acho que tem o Mercurial, né? Isso aqui é cano baixo e trava mista. E aí, neguinho, o que você tá vendo aí, pai? Acabei de ver aqui na frente tem um pouco de cola, hein? Tem um pouco aí? Tem um pouco de cola aqui, ó. Mostra pra eles, tem que mostrar pra eles lá, ó. Tem um pouco de cola aqui na frente, aqui, ó. Vocês podem estar vendo. Como vocês bem sabem, né, galera, essas chuteiras não trocam a trava, beleza? Alguns aí não sabem, eu também não sabia, eu vim saber quando eu fui fazer um box de alguma, de uma aqui, eu fiquei até surpreso. Mas eu vi lá na original mesmo, que essa aqui é a primeira linha, não tem desse... Eu acho que até tem, galera, porque se eu não me lembro, eu vi desse modelo aqui, trava normal, que tira. Eu vou ver se eu acho uma foto e deixar aqui do lado pra vocês, beleza? Então, galera, a chuteirinha aqui no... Na época que eu comprei, essa chuteira custou R$315, R$315, beleza? Lembrando que eu vendo aqui ela no máximo de R$390, essa base, entendeu? Então não dá pra tirar um lucro bom não, assim, questão que tem as outras que é mais barato, R$280, R$270, então a gente já vende R$390 tirar um lucro que é bacana, entendeu? Então, veio com as coisas bacanas, não veio saindo, algumas já veio saindo igual essa aqui, galera. Da cano alto, igual a ela também. Eu acho que até o outro lado lá. É o outro lado, não essa aqui não tá coisando, mas teve o outro lado que tava saindo. Beleza, galera? E dessa ainda tem dela cano baixo, galera. Ó, que eu tô vendo aqui, ó. Sem ser trava mista. Trava mista e trava normal e cano baixo e cano alto. Beleza, galera? Então, igual ninguém falou, tem uns pontinhos de cola, né, galera? Mas não é tanto também, não, pra se assustar. Vem comparada a outras que eu já peguei aí no canal. Tem muito cola, beleza? Então aí, o que tem aí a falar, pai, da chuteira? Então, aqui pra dizer, uma chuteira muito bonita, né? Que as cores destacam bem. O verde limão, tá? Essas cores aqui. Esses dias mesmo, assistindo o jogo do Flamengo, eu vi o Gabigol usando uma bicha dessa. Chuteira muito bonita. Ajuda bastante e tal. É verdade, né, galera? Que o Gabigol é patrocinado pela Nike, então ele usa Mercurial. E não só ele, né, galera? Tem o Bruno Henrique também, que é patrocinado pela Nike. Eles gostam muito dessa chuteira, que se chama ativo. Igual eu falo, galera, tem a maioria dos atacantes, meio de campo, tudo gosta dessas chuteiras chamativas. Chuteira com muita cor, chuteira verde, cana, limão, laranja. Chama, chuteiras que chamam a atenção. É, rasga a bola aí, né? Então, galera, acho que é a chuteira, né? Que mostrei a palmilha, ó. Palmilhazinha só o filé. O gripezinho, uma palminha muito grossa, com rapante aqui também, galera. Muita aderência ela tem. Então, galera, vamos pra bola. O cara pediu aí, né?
A bola da Shopee, rapaziada, ó. Pra quem não viu o vídeo da Shopee aí, eu pedindo as coisas, eu pedi a bola, a chuteira e umas meias também, galera, se eu não me lembro. Beleza? Então, ó, vem a bolinha aí da Champion, galera. A bolinha da Champion, ó. Muito bonita. E ela é bem grossa, galera. Essa bicha, eu não sei se ela é original. Eu acho que não é original. Mas se ela não for original, ela tá bem encaminhada pra uma réplica muito top igual essas chuteiras, ó. Entendeu? Ó, veio uma bombinha. Bombinha pra encher ela. E o bico no... Não veio dentro daquela sacolinha, não? Ah, não, não é aqui. Ah. Galera, parece que veio. Então, galera, vou estar enchendo ela aqui, né, galera? Vou mostrar na prática pra vocês. Como é que a bicha é... Mandou um salve, não. É, pode mandar. Tem um salve aí, né, galera? Pros caras aí, então ninguém vai estar mandando. Salve pro nosso amigo Leonardo aí, de Salvador, Bahia. Pediu um salve aí. Tamo junto. Esse não viu tanto celular aí. Esse celular junto. Salve pro nosso amigo Jean Carlos aí. Um salve pra você aí, mano. Então, rapaziada, enchi ali no motorzinho aqui da loja do meu pai, que também vende bolas mais inferiores. E então eu enchi ali, então foi mais rápido. Beleza, galera? Então, ó, bolinha não é original. Beleza, galera? Porque eu vi aqui, ó, tem um nome aqui, ó. Vou até passar umas instruções pra vocês, ó. Essa bola é da final da Champions. Eu não sei qual foi o jogo, né, galera? Não sei se acho que eles mudam todo o jogo também, né? Toda final acho que eles mudam as cores. Champions League, ó, tá vendo o emblema aqui da UEFA. Aqui tem, ó, Mitsubishi, eu não sei o que é, mas tem réplica top training. Então é uma réplica top de treino para jogar, beleza? Então tá aqui, ó, só botar no trator aí que vocês vão ver, beleza? Então aqui também tem Champions, aqui tão, tal. É, tem aqui mais uns códigos aqui também. E os códigos de barra aqui, ó, beleza? Então, galera, essa é a bola. Bolinha top, muito top, tá, galera? Pra ser uma réplica, ela tá batendo de frente com as chuteiras aí, ó. Tem muita perfeição nessa bola. Ela vem com umas amassadas aqui, galera. Essas amassadinhas aqui. Mas eu creio que veio porque veio amassada, né, galera? Ela não veio cheia. Então ela veio com isso aqui. Mas nada demais. Beleza? Então, galera, a chuteira é do Ali. A bola é da Shopee. Beleza? Eu vou deixar bem claro aí pra vocês. Que é a bola da chuteira, é a bola e a chuteira são da Shopee. A bola é da Shopee e a chuteira é do Ali. Então, esse aí foi um box, né, galera? Essa aqui é a que já tinha aqui. É, mais uma chuteira aqui que foi 315, parece que eu falei. Tá aparecendo aí, porque direto muda lá, né? O dólar sobe e desce, então a chuteira também sobe e desce. Veio top, tá aprovada pelo Ali, sempre. Chuteira do Ali vem aprovada, né, galera? Assim, que eu fico mais em questão é a cola, né, galera? É, porque como eu vou pra vender, pra mim não tem nada a ver, não. Mas como é que tem cara, gente que não... Você entende, né? Gente de todo jeito. Então, a gente tem que dar uma olhada nisso aí, ficar atento. Beleza? Então aqui foi mais um box da bola e da chuteira. Espero que vocês tenham gostado. Fideliza no like, manda um salve aí no comentário, ninguém vai estar olhando, não tem tempo de estar olhando direto, galera. Quando eu olho, eu lembro, mano. Quando não dá, aí não tem como. Mas ninguém vai ficar atento sobre isso aí, beleza? Nos vemos mais um vídeo. Esse aqui foi mais um box. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida lá no Instagram. Tem muita mensagem acumulada lá, galera, porque eu tô na correria, que eu cheguei de viagem, tem muita coisa para fazer e não tô respondendo ninguém. Mas quando eu tiver um tempinho aqui, já vou estar respondendo. Eu vou também ter que estar fazendo a correria do sorteio, beleza? Então, tamo junto, é nóis. Nos vemos no próximo vídeo, o quê? Esquece!